Olá pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês um comedouro para galinha, porque o que a gente tinha comprado, elas estavam desperdiçando muito. Então nós resolvemos pesquisar vídeos e ver modelos diferentes e a gente resolveu criar um modelo nosso. Vamos compartilhar a construção dele. Acompanhe conosco neste vídeo. Para a fabricação desse modelo, nós vamos precisar de alguns materiais que eu vou mostrar para vocês. De um cano de 100, de um alicate, um arame, uma faca e um balde. No cano, a gente fez duas aberturas de cada lado, que é por onde vai sair a ração. Com o alicate, você tora um arame na medida de mais ou menos 40 centímetros. No balde, você vai pegar o cano de 100, colocar aqui no meio, pegar a faca e fazer a medição do cano e fazer uma aberturinha, ok? O cano vocês vão encaixar aqui no meio e tem que ficar bem encaixadinho. Dessa forma, pessoal. Tira a tampa. Agora, pessoal, vocês vão pegar nas laterais e fazer uns furinhos, que é onde a galinha vai enfiar a cabecinha e comer. Agora vocês vão cortar na lateral um espaço de 5 por 5, que é por onde elas vão comer. Dois mil anos depois. Olha, pessoal, terminamos de cortar. Na verdade, eu pedi ao meu esposo para ele terminar para mim, porque eu não tenho muita prática. Mas se vocês tiverem uma furadeira com serra-copo, fica bem mais fácil, porque aqui no sítio ainda não tem energia. Por isso que a gente teve que fazer manual, tá certo? Olha, pessoal, como vai ficar. A gente vai encaixar a tampa. Agora eu vou pegar o arame. Aqui no, na lateral que eu não tava as alças eu tirei. E agora, aqui na tampa, a gente vai fazer dois furinhos para prender o arame. Agora, pessoal, com o alicate, dá uma torcidinha. Pronto, pessoal, aqui já está pronto nosso comedouro de galinha. Aqui vocês colocam a ração, de forma que as galinhas vão comer por aqui e assim vai evitar o desperdício. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, dê um like e ative o sininho.